Lucas, a cebrofilina também é conhecida como Brondilat. Ele realmente é um xarope que é indicado para melhorar a tosse com catarro. Então ele vai ajudar a fluidificar, a eliminar aquelas secreções e a melhorar principalmente a respiração. Existe o uso adulto e o uso infantil. Então esse aqui, ó, é 50 miligramas, que é o uso adulto. Normalmente a indicação até 12 anos, aliás, acima de 12 anos, é 10 ml 2 vezes ao dia, tá? E para criança abaixo de 12 anos, 10 ml de 12 em 12 horas. E crianças abaixo de 6 anos, 5 ml de 12 em 12 horas. Então, realmente, é um dos melhores xaropes que eu sempre indico aqui no balcão. Ajuda muito na questão da expectoração desse muco que fica preso. Espero ter ajudado. Se ainda ficou mais alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. E não esquece, hein, de curtir, salvar esse vídeo, me seguir aqui na Rede Vizinha e no meu canal do YouTube, que eu sempre tenho novidades aqui para vocês.